O Fantástico teve acesso com exclusividade a uma gravação reveladora sobre o caso Bruno, o ex-goleiro acusado de mandar matar Elisa Samudio. São trechos de uma conversa entre o advogado de Bruno, Hércio Quaresma, e a noiva do jogador, Ingrid Oliveira. Nessa conversa, Ingrid teria sofrido ameaças do advogado. Domingo passado, você viu aqui, Ingrid, parentes e amigos querem que Hércio Quaresma se afaste do caso Bruno. Esse seria o motivo das ameaças que você vai ouvir nesta reportagem. Esta semana, a noiva de Bruno, Ingrid Oliveira, e o ex-procurador do atleta, Vitor de Almeida Carvalho, registraram na polícia supostas ameaças que dizem ter recebido do advogado Hércio Quaresma. Os dois querem o afastamento do advogado, que, segundo eles, estaria desviando o dinheiro do ex-jogador do Flamengo. Você é a pedra do meu sapato. Então, se você tem amor à sua vida, eu quero que você saia do meu caminho. Foi exatamente essas palavras que ele usou. Na última quarta-feira, Bruno passou mal durante uma audiência. Na saída do hospital, ele negou qualquer problema com o advogado. Não tem ameaça nenhuma. O Quaresma é um pai para mim, é um pai que eu ainda não tive. O cara está me defendendo. O Fantástico teve acesso a trechos de uma gravação feita por Ingrid no encontro em que ela diz ter sido ameaçada pelo advogado no começo de setembro. Em um dos trechos, Quaresma fala da sua relação com Bola, um ex-policial amigo de Bruno e que, segundo a denúncia do Ministério Público, teria sido executor de Elisa Samudio. Eu estou segurando o pretenso matador, que é meu amigo há 20 anos. Eu não sei se você conhece a verdade. Marcos Aparecido do Céu. Ah, eu conheci lá no meio. O Paulo, ele me amou só há 20 anos. Só há 20 anos. Tá? Eu brinquei, ensinou ele a fazer as coisas e eu. Eu sou mais velho que ele. O senhor teria ensinado a ele o que, por exemplo? A atirar, a investigar, a perguntar, dizem por aí, que eu pergunto muito bem. Ainda durante a conversa com Ingrid, o advogado fala do sumiço do corpo de Elisa. Ele está querendo pegar o Bruno e a Daiane e esquecer o resto. Só sabe por que ele não tem, se é que existe um cadáver de segundo até agora? Sim, então. Daiane é ex-mulher de Bruno e também está presa, acusada de participação no crime. Nunca vi um cadáver, não vi atestado de óbito e não vi relatório de necropsia. O dia que me apresentarem qualquer uma dessas três coisas, nós vamos discutir o quê? Mérito de acusação. Em outro trecho, Hércio Quaresma tenta assustar a dentista. Eu sou um cão, eu sou um demônio, eu sou um satã, eu sou um... Não, isso aí você vai deixar na sua igreja, tá? Na hora de fazer a cagada, eu sou com Deus, eu sou um diabo que eu trabalhava. Então você entendeu? Nas mãos de quem está, demônio. Depois você vai para a igreja. Por enquanto, deixa a mão, você vai ficar. Então, eu estou olhando o teu olho, eu estou olhando a tua alma. Aí eu sou advogado de diabo, eu sou um diabo. Tá? Eu sou o diabo, eu sou Lúcifer, eu sou Satã. Por quê? Porque eu sou muito feio. Basta olhar para o espelho meu reflete feiura. Por quê? Eu brinco isso o tempo todo. Eu estou sendo acusado de quê? Qual imputação é feita à minha pessoa? O Bruno matou alguém, isso é imputação certa. O que que... Certo. É, pelo menos o promotor falou que é certo. Está na denúncia. Para o senhor isso é verdade? Não. O promotor trouxe uma imputação de homicídio. Isso é certo. Um perito analisou a gravação e confirmou que as vozes são mesmo de Ingrid de Oliveira e Hércio Quaresma. 100% de segurança que a voz realmente é da Ingrid e também a do Dr. Quaresma. Ingrid Oliveira passou o fim de semana com Bruno na penitenciária em Contagem, Minas Gerais. Foi a primeira visita íntima do goleiro. Hoje, ela não quis gravar entrevista. O advogado de Ingrid Oliveira disse que amanhã pretende enviar uma cópia da gravação ao Ministério Público. Aqui em Minas, o Tribunal de Ética e Disciplina da OAB deve abrir uma sindicância para investigar a atuação de Hércio Quaresma.